São Carlos sediou um debate entre administradores públicos municipais que contou com a presença do presidente e de representantes do Tribunal de Contas do Estado. Colhidas pelo TCE em 2016, foram utilizadas informações de que, entre 63 municípios da nossa região, pelo menos 94% apresentam irregularidades em setores variados. Os principais pontos analisados foram educação e saúde. Os dados foram colhidos através de vistoria surpresa, onde um fiscal acompanha o andamento dos processos administrativos da cidade. O relator das contas e o próprio auditor que fiscaliza recebe esse relatório e ele vai, então, fazer um acompanhamento e uma verificação das providências que foram tomadas. O prefeito da nossa cidade e a Câmara tem como papel um poder independente ajudar. Nós temos que fazer isso. Em relação à educação, fizemos recentemente, nessa segunda-feira mesmo, fui até logo pela manhã, 7 horas da manhã, no estoque e alertei o executivo. Olha, vai faltar merenda na cidade. Nós estamos ajudando, alertando, para que, se não tomar providências, infelizmente quem vai pagar as crianças, mas a Câmara está fiscalizando.